Boa tarde. Hoje é terça-feira, 31 de maio, e o Senado Notícias está no ar. Por falta de acordo, a votação da reforma tributária na Comissão de Constituição e Justiça foi adiada mais uma vez. O relator da proposta ameaça deixar a relatoria e a comissão. Parada há mais de 2 meses na Comissão de Constituição e Justiça, a reforma tributária voltou à pauta nesta terça-feira. A reunião estava marcada para as 9h30 da manhã, mas acabou cancelada. A sessão foi marcada para 9h30, nós temos 14 senadores presentes, com a retirada do senador Cajuru, 13, não temos quórum, está cancelada a reunião. Mais uma vez, faltou acordo para votar a proposta que tramita no Senado há mais de 3 anos. O relator, senador Roberto Rocha, já analisou mais de 250 emendas, acatou cerca de 70, apresentou 5 versões do texto, mas o consenso ainda está longe. O atual sistema tributário, eu não digo que seja um manicômio, mas ele é ineficiente e reduz a nossa capacidade de competir. Quer dizer, é uma pedra que nós estamos carregando num mundo que exige competitividade. Então, se não for possível aprovar a reforma como um todo, pelo menos alguns pontos sobre os quais haja consenso, nós devemos aprovar. A PEC 110 não resolve os problemas tributários do Brasil e cria outros. Arrasa com o setor de serviço. Então não tem sentido essa PEC. E numa época em que tudo vai parar daqui a pouco por causa das eleições. Nós somos a favor de uma reforma tributária, somos. Mas da forma como ela está exposta aí, nós não vamos. Ela remete a muitas leis complementares. Até hoje, a Constituinte, que foi feita em 88, que também tem artigos que remetiam a leis complementares, até hoje não foram votadas essas leis complementares. Então, no Brasil, quando você remete uma PEC, uma emenda constitucional a leis complementares futuramente, você não tem a garantia que o ano que vem, com uma nova casa, com novos membros, você vai votar alguma coisa. Então, qualquer acordo que você fizer hoje, ele não vale para o ano que vem. Falta consenso dentro e fora do Congresso. Os governadores apoiam a proposta. Mas prefeitos, secretários de finanças das capitais e secretários municipais de fazenda são contra. Assim que o texto entrou na pauta, eles divulgaram nota criticando a reforma. A nota diz que a proposta torna a tributação mais complexa ao colocar as empresas prestadoras de serviços no modelo do ICMS, mais complicado e com custos mais altos. E calculam perdas de 354 bilhões em 15 anos, se o texto for aprovado. Os setores agrícola e de serviços também já se posicionaram contra as mudanças sugeridas pela PEC. O senador Roberto Rocha lamentou o cancelamento da reunião e a falta de acordo para votar a proposta. Indignado, ele disse que está pensando até em deixar a relatoria da reforma e também a Comissão de Constituição e Justiça. Eu confesso que estou verdadeiramente indignado. Se há um dia nesses 8 anos de mandato que eu estou decepcionado com o meu parlamento, é hoje. Porque o presidente Rodrigo Pacheco tem demonstrado o interesse de votar, mas percebe-se que há uma luta em vão, porque há movimentos de lobby poderosíssimos, não é de pobre. Eu quero que vocês me digam aqui agora qual é o pobre que sai prejudicado com essa matéria. Em linhas gerais, a reforma tributária prevê a criação de um modelo dual de tributação com 2 impostos sobre valor agregado, IVA. Um federal, a Contribuição sobre Bens e Serviços, CBS, que uniria COFINS, COFINS Importação, PIS e CID Combustíveis. O IPI seria transformado em um imposto seletivo cobrado sobre produtos com impactos em saúde e meio ambiente, como cigarros e bebidas. O outro imposto, chamado de IBS, Imposto sobre Bens e Serviços, que unificaria o ICMS cobrado atualmente pelos estados e o ISS, recolhido pelos municípios. O prazo de transição para o IBS seria de 40 anos. O texto também estabelece que a cobrança do IVA dual passaria da origem da operação com bens ou prestação de serviços para o destino.
A Comissão de Assuntos Sociais aprovou hoje convite ao diretor-presidente da Agência Nacional de Saúde Suplementar, ANS, para que explique na comissão os critérios usados para o recente reajuste dos planos de saúde individuais e coletivos em mais de 15%. A data para audiência ainda será definida. A reconstrução do lábio leporino pelo Sistema Único de Saúde é o que determina o projeto aprovado na manhã de hoje pela Comissão de Assuntos Econômicos. A proposta estabelece que a cirurgia para a reconstrução do lábio leporino e da fenda palatina seja realizada logo após o bebê completar 3 meses de vida. Essa cirurgia pode ser realizada pelo cirurgião plástico, que com especialidade em cirurgia bucomaxilofacial, mas pode também ser executado por um odontólogo que tem a mesma especialidade. Muitos odontólogos são formados e fazem especialização na cirurgia bucomaxilofacial. Então, um dos dois profissionais, desde que tenha especialidade, ele pode executar essa cirurgia, que não se trata apenas, senador Messias de Jesus, senhores senadores, de uma reconstrução plástica. Além dela, tem também a parte da fisiológica. Desde que tenha a fenda palatina, que nós chamamos de céu da boca, pode ter comunicação com a parte, as fossas nasais todas, e dá também distúrbios da fala e outras complicações. Na mesma reunião, a CAI aprovou o projeto que permite a alteração de consórcios municipais desde que sejam aprovadas leis com esse intuito pela maioria dos municípios integrantes do consórcio. Atualmente, é necessária a aprovação de leis por todas as cidades que participam do consórcio. A exigência de aprovação unânime acaba por inviabilizar o aperfeiçoamento das regras colocadas no contrato em função da ampliação do objeto do consórcio, que abrange cada vez mais áreas e a tendência de uma participação crescente no número de municípios. Portanto, a proposição aqui analisada tem a virtude de diminuir a rigidez da regra atual. Além disso, sempre será possível que o ente federativo se retire do consórcio, caso assim deseje, nas hipóteses de não concordância com as alterações aprovadas pela maioria de seus membros. Otimiza recurso, porque é recurso público, recursos da União, e isso faz com que nós damos um exemplo de uma boa utilização do recurso dos impostos dos brasileiros. O projeto que altera os consórcios foi aprovado de forma terminativa e segue para a Câmara dos Deputados se não houver recurso para que seja votado em plenário. Já a proposta que obriga a reparação do lábio leporino pelo SUS vai para a Comissão de Assuntos Sociais. A Comissão de Educação realizou hoje a sabatina do economista João Paulo Machado Gonçalves, indicado para o cargo de ouvidor-geral da ANCINE. Os senadores aprovaram a indicação, que agora segue para a votação no plenário. João Paulo Machado Gonçalves é economista, servidor de carreira da Controladoria Geral da União, CGU, e desde 2019 é diretor de Governança, Inovação e Conformidade da Casa Civil. Ele foi indicado ao cargo de ouvidor-geral da ANCINE, Agência Nacional do Cinema, pelo presidente da República. No relatório, a senadora Cátia Abreu considerou que o economista atende às exigências constitucionais para assumir o cargo. Considerando o histórico pessoal e profissional aqui resumido, entendemos dispor essa comissão dos elementos necessários para deliberar sobre a indicação do senhor João Paulo Machado Gonçalves para exercer o cargo de ouvidor-geral da Agência Nacional do Cinema. O ouvidor deve atuar como porta-voz do cidadão, agindo contra qualquer violação de direitos, abuso de poder, erro, omissões e negligências. Seu trabalho busca tornar a administração pública mais eficiente e transparente e seus agentes mais responsáveis em suas decisões. Aprovada a indicação do senhor João Paulo Machado Gonçalves para exercer o cargo de ouvidor-geral da Agência Nacional de Cinema, ANCINE, com 13 votos a favor, 2 não e nenhuma abstenção. A matéria vai a plenário.
Os senadores aproveitaram a reunião para homenagear o ator Milton Gonçalves, falecido nesta segunda-feira. Que fique na nossa lembrança nesse dia, né, do cinema nacional, a perda irreparável de um grande monstro, um grande ator do cinema nacional, nosso querido Milton Gonçalves. As votações no plenário do Senado hoje estão marcadas para começar daqui a pouco, às 14h. Vamos conferir a pauta no telão. O primeiro item é a medida provisória que simplifica os registros públicos de atos e negócios jurídicos. Também pode ser votado o projeto sobre funcionamento do Fundo Geral de Turismo, o novo Fungetur. Outro projeto cria nas escolas de educação básica uma semana dedicada à saúde mental. Está na pauta ainda um projeto que denomina Estrada Senador Murilo Badaró, o trecho da BR-367 que liga os municípios de Minas Novas e Araçuaí, em Minas Gerais. E, por fim, o projeto sobre uso da pedagogia da alternância nas escolas do campo. Além do esforço concentrado nas comissões e no plenário do Senado para a votação de autoridades, esta semana vai ter também sessão conjunta do Congresso Nacional. Na quinta-feira, senadores e deputados devem analisar os vetos do presidente Jair Bolsonaro, as leis Paulo Gustavo e Aldir Blanc, de apoio à cultura. Na pauta estão 18 vetos presidenciais a projetos aprovados por senadores e deputados, a maioria já trancando a pauta. Entre eles está o veto a quase 40 dispositivos da lei que criou o marco legal das ferrovias. O governo vetou, por exemplo, a preferência para as atuais concessionárias conseguirem autorizações para atuar em sua área de influência. Está na pauta também o veto parcial ao projeto de desestatização da Eletrobras. O texto foi aprovado em maio do ano passado. Entre outros artigos, o presidente Bolsonaro vetou a possibilidade de empregados demitidos após a privatização comprarem ações da empresa com desconto e também a permissão para que esses funcionários demitidos sejam realocados em outras empresas públicas até um ano após a privatização. Senadores e deputados deverão analisar ainda o veto integral ao projeto que definia o município de origem do produto como base de cobrança do IPI e ainda os vetos à nova Lei de Segurança Nacional. Foi vetada, por exemplo, a possibilidade de criminalizar a disseminação de fake news. O projeto previa pena de até 5 anos de prisão por comunicação enganosa em massa. Mas o governo alegou que a medida feria a liberdade de expressão. Os vetos mais polêmicos são os que barraram recursos para o setor cultural. A Lei Paulo Gustavo, aprovada em março deste ano, previa um repasse de 3,8 bilhões de reais do Fundo Nacional de Cultura para o enfrentamento dos efeitos da pandemia sobre o setor, um dos mais afetados durante esse período. Mas o texto foi totalmente vetado pelo presidente Bolsonaro. O presidente vetou integralmente também a Lei Aldir Blanc II, que repassaria anualmente cerca de 3 bilhões de reais a estados e municípios para financiar projetos culturais. Pelo texto aprovado no final de março, esse repasse seria feito durante 5 anos. Produtores culturais e entidades ligadas ao setor se mobilizam para pedir a derrubada dos vetos. Um dinheiro que é da cultura, onde os profissionais passaram por momentos muito difíceis com a pandemia, né, com a reclusão total, sem trabalho, né, foi o primeiro setor a parar, o último a voltar, isso já foi muito falado, e é um recurso fundamental para essa retomada. A Lei Aldir Blanc, quando ela chegou, ela levou arroz com feijão para a mesa desses trabalhadores e dessas trabalhadoras. E nesse momento, nós temos a Lei Aldir Blanc II e a Lei Paulo Gustavo é sinônimo de retomada de um dos mais importantes setores da nossa economia. Lembramos que o setor artístico e cultural é responsável pelo PIB criativo, que representa 0,3% do PIB nacional.
Retomar esse setor, reerguer esse setor é fundamental, não apenas para o bem-estar social, para a inclusão social, como para a retomada da nossa economia. O que nós esperamos é que o Congresso Nacional se sensibilize e derrube o veto dessas duas importantíssimas leis. Para ser derrubado, um veto precisa dos votos da maioria absoluta das duas casas, ou seja, pelo menos 257 votos de deputados e 41 votos de senadores. Medidas para conter aumentos nos preços dos combustíveis foram discutidas ontem pelo presidente do Senado com representantes do Comitê Nacional de Secretários Estaduais de Fazenda. As negociações continuam. O projeto que prevê um teto de 17% para o ICMS dos combustíveis, já aprovado pela Câmara dos Deputados, seguirá direto para a votação no plenário do Senado em junho, sem passar por comissões, segundo Rodrigo Pacheco. Mas o presidente do Senado explicou que a proposta vai ser discutida antes com os estados. A primeira conversa aconteceu nesta segunda-feira, numa reunião com representantes do Comitê Nacional de Secretários de Fazenda, o Comsefaz. Essa reunião se desdobrará, eu pretendo também receber ao longo dessa semana os governadores de estado para que eles possam também externar suas ponderações, suas posições. Então eu acredito que é algo que no decorrer agora do mês de junho a gente tenha como definido para poder a maioria do Senado se pronunciar em relação a esse projeto que se soma à Lei Complementar 192, ao PL 1472, ambos aprovados pelo Senado Federal, um deles também já aprovado na Câmara dos Deputados. Por isso, esse é o intuito geral de um trabalho coletivo para darmos respostas à sociedade, aos consumidores, em relação a esse aumento do preço dos combustíveis que deve obrigatoriamente ser contido. O presidente do Comsefaz disse que o diálogo avança para um resultado que não prejudique a arrecadação dos estados. Esse processo, ele requer uma análise não só do impacto financeiro, impacto técnico. Por exemplo, alguns elementos foram inseridos, como taxa de distribuição, taxa da parte de transmissão, e todas essas taxas, elas têm uma tributação indireta que está saindo do ICMS e não foi calculada a sua repercussão. Fernando Bezerra Coelho foi designado relator do projeto e explicou como as negociações continuam durante a semana. Quinta-feira faremos uma reunião presencial, desta feita em Recife. Eu estarei lá, Décio estará lá e um grupo de secretários de Fazenda iremos fazer uma reunião de trabalho presencial, já contando com o apoio de consultores, para que a gente possa aprofundar essas análises. O Senado Federal promoveu nesta segunda-feira o seminário Mais Mulheres na Política. Dados apresentados no evento apontam que 32% das mulheres já foram discriminadas no ambiente político por causa do gênero. 3 em cada 10 candidatas nas eleições de 2020 foram discriminadas por serem mulheres. Os dados da pesquisa realizada pelo Data Senado foi um dos focos do evento que discutiu a participação feminina no meio político e a baixa representatividade do gênero. Diversas artistas se uniram para chamar a atenção sobre o assunto. Um vídeo com depoimentos foi exibido no início do encontro. O voto é instrumento de mudança. Precisamos votar em candidatos e candidatas que tenham preocupações, projetos, pautas que sejam relevantes para nós mulheres. Se eu pegar o contingente de mulheres que há hoje compondo a magistratura brasileira, somente 7% são negras, o que significa dizer que o nosso descompasso histórico é enorme, porque nós temos, assim, a maioria da população feminina no Brasil tem uma Constituição que garante igualdade, no entanto, nós não temos a efetividade igual dos direitos. Eu sei falar melhor de mim do que qualquer outra pessoa. Eu tenho voz e eu quero ter vez. Por isso, porque a minha voz vai refletir a minha alma e o meu sentido. A pauta feminina tem muitas frentes, todas elas, na verdade, convergindo para um único valor: o respeito pela mulher. A luta das mulheres está no mercado de trabalho, em busca de maior inserção e de equidade na remuneração. Está nas áreas da saúde, da educação. Está também na prevenção e no combate à violência contra a mulher. Está no combate ao preconceito.
preconceito e na desconstrução, quanto antes melhor, da antiga mentalidade patriarcal. As mulheres querem falar sem serem interrompidas. Elas querem ser ouvidas e ter suas ideias levadas a sério. Elas querem abrir espaços e querem representatividade. Querem, enfim, igualdade e dignidade. A pesquisa feita pelo Data Senado também mostrou que 32% das mulheres já foram discriminadas no ambiente político por causa do gênero, contra 10% dos candidatos do sexo masculino. Dados do IBGE mostram que mais da metade da população brasileira, 51,13%, é feminina. Elas representam, de acordo com o Tribunal Superior Eleitoral, 53% do eleitorado. No entanto, ocupam menos de 15% dos cargos eletivos. O caminho para alcançar a igualdade de gênero na política requer estratégia e um conjunto de ações bem planejadas e espontaneamente não irá resolver séculos de desigualdade entre homens e mulheres na sociedade, mas é um caminho, já é um passo. As mulheres ainda têm uma subrepresentação, sim, na Câmara Federal. Basta se dizer quais delas são líderes hoje de partido. A estrutura do Congresso, as tomadas de decisões, são nas lideranças partidárias. E pouquíssimas mulheres participam desse colégio de líderes. O debate mostrou que é preciso estimular o lançamento de mais candidaturas femininas e ações afirmativas para promover a participação de mulheres na política. Durante o evento, também aconteceu o lançamento da Carta Abertas Brasileiras, um documento assinado pelas parlamentares do Congresso Nacional, chamando as mulheres brasileiras a participarem do processo eleitoral de forma mais massiva. Nós queremos fazer o chamamento das mulheres brasileiras para escolher homens e mulheres comprometidos com a pauta feminina, comprometidos com a justiça social, comprometidos, na verdade, com as causas humanitárias. Hoje, pela primeira vez, passado 2 anos e 3 meses, essa galeria, senador, está lotada. E é muito representativo e simbólico que seja de mulheres e de jovens mulheres, porque foram as mulheres que mais sofreram nessa pandemia, foram as mulheres que sofreram violência doméstica sem ter a quem se socorrer naquele momento em que não havia circulação de pessoas nas ruas, foram as mulheres que tiveram a tripla jornada diária. E hoje são estas mesmas mulheres que lotam o plenário do Senado Federal e lotam a galeria do Senado Federal, para mostrar que essa sim é uma casa de mulheres. Servidores federais que entraram no serviço público antes de 2013 ganharam nova chance de aderir ao FUNPRESP, Fundo de Previdência Complementar. O prazo termina em 30 de novembro, de acordo com medida provisória editada pelo governo. O Fundo de Previdência Complementar dos Servidores Públicos foi criado para beneficiar os servidores federais que entraram na administração pública a partir de 2013 e que já não tinham mais direito à integralidade e à paridade dos salários. Os servidores que entraram antes de 2013 podem aderir ao fundo de forma voluntária. Quem faz a opção recebe um benefício equivalente ao teto do Regime Geral de Previdência, INSS, hoje em cerca de R$ 7.000, e um valor complementar, que vai depender do rendimento das reservas do fundo. Além disso, os que migram para o novo regime ganham um benefício especial calculado em cima das contribuições recolhidas acima do teto do INSS. Uma espécie de compensação paga pela União para quem sai do regime próprio de previdência para o regime de previdência complementar. Além de reabrir o prazo para adesão à FUNPRESP, a medida provisória editada pelo governo muda as regras de cálculo desse benefício especial. O intuito dessa medida provisória é atualizar o cálculo do benefício especial, que é um dos benefícios que traz uma vantagem para que o servidor faça adesão a esse regime novo de previdência complementar, para atualizar o cálculo à nova previdência estabelecida pela Emenda Constitucional 103 de 2019. Então ele troca ali, por exemplo, o cálculo da média do benefício especial, que antes era dos 80% do maior salário, e agora passa a ser de 100% do maior salário. Vale lembrar que a medida provisória protege aqueles que já fizeram adesão até o ano de 2021. Essas novas regras é só para o ano de 2022,
da frente que aderir a partir de agora e só dentro desses 6 meses. A MP também deixa clara a não incidência de contribuição previdenciária sobre o benefício especial e estabelece que o servidor que optar agora pela previdência complementar não poderá retornar ao regime próprio de previdência. Desde que o Fundo de Previdência Complementar foi criado em 2013, os servidores públicos federais tiveram 3 oportunidades de migrar para o novo regime. Cerca de 18 mil optaram pela previdência complementar. Essa é a 4ª vez que se abre o prazo de adesão, mas é a 1ª desde que foi promulgada a Emenda Constitucional 103 de 2019, ou seja, a reforma da Previdência. A expectativa é de que desta vez haverá um maior interesse. A estimativa é de que cerca de 290 mil servidores federais atendam aos requisitos exigidos para a mudança de regime. A Associação Nacional de Servidores do Poder Judiciário, Ana Justra, comemorou a reabertura do prazo, mas diz que ainda está analisando a medida para orientar os associados a fazerem a melhor escolha. De antemão, o que podemos analisar é a apresentação de enormes benefícios para a categoria. E a Ana Justa também vai buscar esses benefícios para a categoria através de apresentação de emendas junto ao Congresso Nacional. O advogado do Instituto Brasileiro de Direito Previdenciário diz que o fundo poderia atrair mais servidores se a MP tivesse estabelecido critérios melhores de cálculo do benefício especial. Perdeu a oportunidade de regulamentar melhor alguns critérios de cálculo, como das variáveis do benefício especial, se considera ou não o tempo de serviço público no cômputo total dos pontos, com relação também ao divisor para o benefício especial, aumentou-se muito, criando uma dupla penalidade para o servidor que já teria um benefício especial proporcional e agora terá ainda mais proporcional, se considera que apenas aos 40 anos de contribuição seria possível receber o máximo do benefício especial. São pessoas que não irão aderir a essa modalidade, obviamente, porque já cumpriram os requisitos. Ficamos por aqui. Você pode rever as reportagens desta edição na nossa página na internet, senado.leg.br/tv. Muito obrigado pela companhia e até a próxima.